o Senado aprovou o novo Código Florestal. Os senadores incluíram 26 emendas na proposta já aprovada pela Câmara dos Deputados. O texto foi aprovado no fim da noite de ontem no Senado, depois de 6 horas de discussão. Foram 59 votos a favor e 7 contra. Os principais pontos do novo código dizem respeito às áreas de reserva legal e de preservação permanente, as APPs. Na Amazônia, o dono tem que preservar 80% da propriedade. No Cerrado, 35%. E nas outras regiões do país, 20%. As propriedades com até 4 módulos fiscais ficam isentas de recompor a reserva legal. Em áreas maiores, o texto prevê o perdão das multas para quem desmatou até julho de 2008. Mas para isso, o produtor terá que recuperar parte do que foi destruído. O Senado modificou o tamanho das matas ciliares. Rios de até 10 metros de largura devem ter uma faixa de mata preservada ou recuperada com no mínimo 15 metros em cada margem. Nos rios com mais de 10 metros de largura, a mata ciliar pode variar de 30 a 100 metros. A proposta ainda divide opiniões. Um grave retrocesso. O principal patrimônio, o Brasil tem tudo para ser uma potência ambiental. O principal patrimônio nosso é a proteção das nossas florestas. Nós vamos ter um aumento do desmatamento. O mais importante é a agricultura sustentável e é isso que nós vamos manter. O Brasil deve passar talvez para 25% de produção e vamos aumentar a área de preservação. O novo Código Florestal volta agora para a Câmara. A expectativa é que a votação seja concluída ainda este ano. Depois, a proposta segue para a Presidência da República.